Sim, mas aqui tinha tudo pra dar certo, né? Tinha tudo pra dar certo. Não, seria um casal lindo. Seria um casal lindo, gente. Capa de revista, meu Deus. Mais um BBB. 23 anos se passam e o Boninho ainda não entendeu a parada. Ele quer audiência, ele quer audiência. Ele bota agora gente famosa, né? Pra tentar aumentar a audiência, mas ele ainda não entendeu o recado. Ele não põe nenhuma lésbica no programa. E aí não dá audiência, meu querido. Porque quando você põe uma lésbica no programa, ou duas ainda de preferência, pra elas ficarem se cadelando o programa, meu querido, o exército de caminhoneiras ao redor do Brasil e afora, porque o negócio, ele toma proporções internacionais, vão estar assistindo de camarote só pra ver a sapatona se cadelando. Então, por favor, me chama. E ele não entende que é isso que dá audiência. A gente assiste 20 temporadas de uma série que vai ter 10 segundos de um beijo lésbico só pra cadelar aquele casal. Ele não entendeu o ponto, cara. Ele não pegou. Não é possível. E aí, mais um ano que a gente tem BBB, não tem sapatona se cadelando, mas de novo tem as bifestinhas que ficam de tica-tica-tica-tica. E é o que a gente tem de entretenimento, sabe? Aí a galera disse, Ana. Eu posso falar? Já tão emocionada com duas aí. Será mesmo? Vamos para uma análise técnica, certo. No vídeo de hoje a gente vai analisar qual é que é da Bruna Grifão, que tá nesse relacionamento super tóxico com aquele Gabriel, que eu juro pra vocês, tenho vontade... Não tenho advogado pra isso, então vamos ficar quieto. Ela com a Larissa, que aparentemente tem umas trocas ali. E por que não acontece? Né? Tá faltando o Big Boss ali falar... Atenção! A partir de agora, a mulher que beijar a boca de outra mulher vai ganhar 800 mil estalecas. Vamos, galera, mulheres! Tá faltando esse incentivo, de fato. Então vamos começar esse vídeo. Você não esquece de me seguir nas outras redes sociais. Só clicar aqui embaixo pra me seguir. E já confere a nossa lojinha que tá com estampas novíssimas. Eu sei que você não quer perder essas estampas lindas e maravilhosas. Só clicar aqui embaixo também. Então bora lá começar o vídeo de hoje. Bagunceiros, tudo certo com vocês? O vídeo de hoje é pra gente se iludir. É claro, né? O que a gente mais gosta de fazer no canal é se iludir. Desde que Bruno e Larissa foram dupla lá no negócio do BBB, a galera tá dizendo que rola um clima. Só que daí chegou um embuste, que eu não sei até agora porque que botaram esse e não aquele moço viado, lindo, maravilhoso, ruivinho que parecia de Modern Family dentro da casa. Botaram esse embuste aqui, esse menino aqui que ainda pede pra mãe lavar as próprias cuecas, que deixa uma borra de cocô e pede pra mãe limpar, que pede pra mãe fazer um copinho de leite com Nescau pra ele bem geladinho no final da tarde, pra ele chamar os amigos dele e ficar vendo pornografia no computador. Esse moço aqui, eu falei que eu não tinha advogado, o processo vem. Não tenho advogado pra isso, então vamos ficar quieto. Foda-se. Teve esse empecilho, entendeu? A Marcela 2, né? Que teve a Marcela com a Gisele, que todo mundo sonhava que ia dar certo aquilo lá. E aí veio o Daniel embuste, ela se agarrou no embuste e... É a Marcela 2. Meu Deus. Não se confia em loiras. Deixa, gente, pelo amor de Deus. Então vamos ver se a gente pode tirar conclusões de um possível flerte delas duas que vocês têm me mandado nas redes. Aí você aproveita e se inscreve aqui no canal. Não sei se vocês estão acompanhando o BBB, mas a gente pode trazer mais conteúdos de BBB. Então se inscreva, deixa seu like, é muito importante pra mim. Não esquece de ativar o sininho que a gente tem vídeo de segunda a sexta às 19 horas aqui neste canal. Beleza? Olha, se depois eu for processada por causa desse vídeo, eu vou mandar a conta... A gente faz uma vaquinha. Vamos ver esse vídeo. Acho que foi da primeira semana do BBB. Vamos ver. Acho que a galera entra. Outra suíça agora. Eu achei a Bruna bem gata. Eu também. Eu lembro. Essa aqui é a Larissa, que é a Bruna. Aquele meme. Estão deixando a gente sonhar. Eles estão deixando a gente sonhar. Se ela deixar... Tenho uma raiva disso, tenho uma raiva. E o que que eu faço? Eu fico olhando, né? Do lado, eu olhei pra ela e falei, eita. Olha pra mim, porra! Não, seria um casal maravilhoso. O problema é que ela tem a síndrome da Marcela, quando entrou o Daniel. Destruíram o meu sonho. E aí, duplinha do barulho? E aí, duplinha do barulho? Essa edição só tem mulher bonita? Que adianta ter mulher bonita se nenhuma delas vão se beijar? Eu não aguento mais isso. Eu não aguento mais isso. Olha, 2014 a gente teve Clanessa, a gente teve a Angélica Morango. E aí o Boninho nunca mais investiu. É homofobia.
eu quero um BBB repleto de LGBT, eu quero trans, eu quero não binário, eu quero sapatão, eu quero bissexual, eu quero pan, eu quero um tiranossauro rex, entendeu? Eu tô cansada de padrão, tô cansada de médico, tô cansada de doutor, tô cansada de outro médico e médica. Eu quero a parada gay de São Paulo dentro da casa. Eu quero um monte de viado jogando queimada naquele gramado. Eita, menina, pra que tudo isso? Pra que tudo isso? Tô cansada, cara, eu tô cansada. Vou só passar raiva. Vai tomar no seu cu. Nada a falar, eu vou pensar nisso. Nunca entrou assim, né? Ou já, não sei se entrou também. Então beija uma. Só tem mulher bonita, só tem mulher bonita. E foi lá, pegou o mama na teta da mãe. Alô, mãe? Agora é Gabriel, mama na teta da mãe. Aquele menino, eu já fiz uma análise psicológica dele. Ele é o moleque mais mimado do universo. Ele é o moleque que deve morar sozinho com o apartamento que é pago pelos pais e leva roupa na casa da mãe pra mãe lavar, porque ele não tem essa capacidade. Eu não suporto mais o que estão fazendo comigo. Eu tô bem, gente. Eu tô bem. As três gerações de loira que se perderam por causa de macho. A Marcela, cara. Marcela Matu teria ficado na final desse programa. Todo mundo queria você, Gisele. Gisele te queria tanto. A Gisele te queria dia e noite. Ainda te quer, eu acho. E tu foi ficar com aquele projeto de salsicha do Scooby-Doo. Meu Deus. Carla Dias também, fiquei triste. Carla Dias podia ter entregado muita coisa. Foi lá se amarrar naquele outro macho lá. Decepcionou. E faz o quê? Faz duas semanas que começou o BBB? Eu não sei. Eu até agora não entendi como é que o Gabriel entrou na casa. Até agora não entendi. Como é que não entrou o outro moço lá? Não entendi. Parece uma festa de calouros de uma universidade de medicina. Parece dois adolescentes numa festa de 15, dando aquele beijo de balada. Que beijo mais horrível. Que no... Sabe, essas coisas as pessoas não se manifestam, né? Aí quando os homofóbicos vê duas mulheres se beijando, dois homens se beijando, que é tão bonito. Tem toda aquela coisa romântica envolvida, sabe? Duas mulheres se beijando, tem aquela coisa emocionada, romântica. Fui pra Gap aqui, ó, rapidão. Aí falou, que nojo. Aí quando vê essa nojeira... Ninguém fala que nojo. Ninguém fala. Ninguém fala. Não tem um frame aqui, ó. Não tem um frame. Não tem um... Tá parecendo o zumbi de The Last of Us botando fungo na boca da Tess do segundo episódio. Que merda é essa? Ela tá chupando o nariz dele, cara. A boca tá aqui. Por que que tem que abrir a boca desse tamanho pra beijar? Cara, não, beijo de balada não dá. Não dá? Não dá? Não dá? Passei raiva. Eu falei que eu não ia passar raiva. Ó, aqui, essa cena tem mais química que aquele beijo. Só essa cena aqui tem mais química que aquele beijo todo. Isso aqui é cinema. Isso aqui é Disney, cara. Isso aqui é Disney. E aí a Bruna ficou olhando pra boca da Larissa, a gata, tipo, se decide, entendeu? A gente tá sofrendo, a gente não aguenta mais ver você e aquele projeto de leite. Mano, mas a Bruna me falou... Nossa. Isso aqui tem mais química que aquele beijo. Tem mais química que aquele beijo, gente. Isso aqui é mais bonito que aquele beijo. A pessoa perde a oportunidade. Eu não sei o que acontece. Porque a gente carece, cara. Não tem um BBB com sapatão. E as Bic tem... Chega um Maria Mole lá, um pedaço de pudim. Que eu não gosto de pudim. E ele vai lá e a mulher, tipo... O que que acontece? O que que acontece, galera? Assim que o Gabriel for parar no paredão, eu imploro pra que vocês tirem ele do programa, pra Bruna passar por um processo de terapia interna e se dar conta que ela teve um surto ali, teve um surto. A gente sabe que o BBB é muita pressão, ela teve um surto e daí ela para e pensa, essa mulher é bonita, ela é massa, eu vou beijar a boca dela, eu acho que ela tá pensando nisso. Mas daí tem aquela parada, né, que eu não sei o que que acontece. Olha só. Beija, por que que ela não beija? Ah, eu quero beijar na boca, caralho. Ela só fica olhando pra boca, gata. Ela tá desenhando o rosto da menina na mente dela, entendeu? É muita gente hétero ali dentro. A energia hétero domina. Tá faltando mais LGBT. Porque desde que tu bota mais LGBT, eles já vão dando toque pra amiga. Desmiga, esse boy aí, ó.
Entendeu? Mas eu... Agora, aquela ali, sabe que tu fica olhando pra boca dela, pro olho dela, fica secando ela? Aquela ali tem futuro, acho bacana, o Brasil vai gostar, o mundo vai gostar, na verdade. Porque a carência sáfica de conteúdo e de entretenimento em reality é uma coisa mundial, né? A gente tá... A gente carece pra caralho. Tá faltando mais LGBT ali dentro pra dar um toque na pessoa. Botar até uma música romântica, galera. Daí vocês são muito emocionados. É muita emoção! Sim, mas aqui tinha tudo pra dar certo, né? Tinha tudo pra dar certo. Não, seria um casal lindo. Seria um casal lindo, gente. Capa de revista, meu Deus. A gente vai dormir agarradinha. Tinha tudo. Eu não sabia desses rolê aqui. Tinha banho. Achei bacana. A galera botar fundo musical, uma montagem delas. Eu achei que eu era trouxa pra procurar entretenimento, sabe? Uma galera conseguiu pegar e botar uma música romântica e imagens delas duas. Sempre tem alguém mais emocionada. Olha, eu achei que eu não ia passar raiva hoje, mas, meu, é difícil, sabe? É difícil. Porque são 23 edições do BBB e é muito hétero. É muita energia hétero. Gente, as pessoas adoram os LGBT. A gente é um entretenimento à parte. As pessoas estão perdendo a oportunidade. Não aguento mais, cara. Isso é sacanagem. E outra coisa que me irrita também é que eles botam umas pessoas, tipo assim, que não vão se matar por uma geladeira, que não vão se matar por um micro-ondas, sabe? Tem que botar as pessoas que estão com o nome sujo no Serasa. As pessoas que não conseguem mais nem ter uma conta no Nubank. Aí eu queria pagar pra ver. Aí eu queria, gente. Eu queria pagar pra ver. Então assim, eu tô meio de saco cheio de BBB, mas não tem como não acompanhar, como não ver, como não pesquisar sobre, como não fanficar possíveis casais sáficos. Não vai não, amor. Então assim, a missão é, se o Gabriel entrar no paredão, o que a gente tem que fazer? Tem que tirar ele de imediato, pra daí a gente ter a chance de ter esse entretenimento de Larissa e Bruna. Então eu conto com vocês, sapatonas, no momento que esse Gabriel for pro paredão, a gente elimina ele com toda a força do nosso caminhão interior, ok? Não gosto de você, não sinto verdade de você, acho você sim incoerente, você está onde te convém. E se vocês quiserem mais conteúdo de BBB, é claro, deixa aqui nos comentários, me mandem alguma coisa que vocês queiram que eu traga aqui no canal, que eu trago. E caso vocês estejam carentes de entretenimento sáfico, eu fiz um vídeo na terça-feira falando de um reality coreano que uma menina quebrou as regras do reality pra sair no encontro com outra menina. E se você não viu esse vídeo, corre clicar aqui pra assistir, vale muito a pena. E eu vou trazer muita coisa ainda desse reality coreano, beleza? É isso, meus amores. A gente se vê no próximo vídeo. Não esquece de clicar aqui na descrição pra me seguir nas outras redes sociais. Um beijo bem grande, meus amores. E bye, bye.